projeto Dorcas é um projeto de desenvolvimento comunitário social que acontece em Almirante Tamandaré, no bairro Bonfim, muito próximo de Curitiba, e aqui é uma das regiões mais pobres do Vale do Ribeira, onde acontece várias questões, temos vários problemas. Problemas com saneamento básico, problemas na educação, problemas com drogas, problemas com prostituição. A essência é você acolher essa criança integralmente. É acolher cada criança, cada adolescente, cada família como ela vem, do jeito que ela é. Porque aqui a gente entende que nós não podemos ensinar música, ensinar a parte educacional, sem antes matar a fome dessa criança. Essa essência, na prática, é o que impacta vidas e escreve novas histórias, tanto de quem é atendido, quanto de quem trabalha aqui. Eu acredito que cada criança, cada adolescente, cada família que a gente atende precisa ser acolhida e amada. E cada um deles é um ser humano de direitos e que possui uma bagagem, né? Histórias, dores, e que precisam ser acolhidas. E antes de tudo, a gente precisa amá-las. E amar é além do sentimento, é realmente trazer a prática, né? Transformação de vida. Meu nome é Sandrinha, eu já vai para 13 anos que estou aqui, entrei em 2010, estou aqui no Dorcas. E o Dorcas transformou muito minha vida, que foi um trabalho que eu pensava que eu não ia conseguir, depois de 45 anos que eu tive, porque eu nunca trabalhei assim. Então, para mim, foi uma coisa assim que Deus trabalhou comigo aqui dentro, e me usou muito aqui dentro também. E a única coisa que eu tenho que dizer mesmo também é agradecer, né, por essa porta que Deus me abriu aqui. E através de eu conhecer também o projeto Dorcas, né, que foi um projeto que mexeu com muitas famílias, primeiro de tudo a minha também, né. Todos os meus filhos já passaram por aqui. Agora eu tenho um com 13 anos que está aqui. E agora tá para vir os netos, que vão continuar junto com a avó aqui dentro também, né. Estou aqui desde fevereiro de 2019, já pude perceber algumas coisas e eu creio que uma das que mais me chama a atenção é essa aproximação com as escolas. A gente é conhecido aqui no bairro como uma referência no município, na parte de educação, atendimento com as crianças, mas nas escolas a gente tem experimentado cada vez mais essa aproximação, uma proposta de caminhar junto com as escolas. Tem sido muito boas as conversas com as pedagogas, com as professoras. A gente pode trocar ideias, porque onde a gente está, as crianças acabam abandonando a escola. Muitas delas. É um número assustador. E hoje, a gente poder caminhar junto com as escolas, para que elas não deixem as aulas, para que elas tenham prazer em assistir às aulas. Para mim, a essência do Dorcas é esse local de troca, onde eu, como professora, troco com os alunos, e nessa troca existe a transformação. E eu acho que é nessa troca que a gente se fortalece, é nessa troca que a gente enriquece muito.
Oi, meu nome é Christopher, eu tenho 15 anos e estudo no Dorcas há 6 anos. Naturalmente, eu pegava, saía do colégio, ia para casa, me arrumava e vinha pro Dorcas. Eu gosto muito porque aqui eu venho, aqui os professores me tratam super bem, eu tenho novas amizades e, como eu sou muito comunicativo, aqui no Dorcas eu tenho a oportunidade de conversar com muitas pessoas. Quero ser músico profissional assim na minha vida, eu quero crescer e eu quero dar orgulho para minha família e eu quero que eles vejam que eu não estou aqui perdendo meu tempo ou fazendo nada. Eu estou crescendo na vida, estou aprendendo com pessoas maravilhosas que vêm aqui e se importam com nós. Você não sabe nada e você aprendeu a ler uma partitura, você aprende a tocar um instrumento, tipo, que pessoas mundialmente assim, conhecidas no mundo da música, souberam tocar um instrumento assim. E você, como um adolescente comum, de um bairro comum, de um país comum, você aprende aquilo de lá e você leva alegria, leva um sorriso para as pessoas. Quando as pessoas tocam e quando elas te aplaudem, elas ficam felizes, elas não te aplaudem só por educação, porque elas gostaram do que você fez. Então é uma sensação incrível, assim, você dar um presente, é melhor do que ganhar um. Meu nome é Kleberson Czepanski Santos de Lima. Eu moro no Bonfim, na Rua das Pedreiras. Somos em 4 irmãos. Aí na minha casa mora eu, a minha mãe, a minha avó e meus outros 3 irmãos. Ah, eu se sinto bem-vindo pro Dorcas, assim, tipo, o lugar é bom de ficar. Gosto muito, porque, tipo, ele mudou minha vida, assim, que, tipo, se não fosse o Dorcas, eu estaria na rua agora, fazendo sei lá o quê. Instrumento é a tuba. Instrumento muito bom. Eu olhei sim, aí eu falei, não, esse instrumento aqui vai servir só pra mim, só que eu vou ser o único aqui. Aí eu comecei a tocar e eu gostei, daí desde lá até agora tocando a tuba. Ah, eu penso, tipo, continuar tocando assim e talvez virar um professor daqui do Dorstein. Ah, eu, tipo, eu vejo bastante criança assim, na rua, assim, tipo, brincando, as coisas assim. Não, eu prefiro ficar, tipo, ficar aqui no Dorcas mesmo do que na rua, assim, que eu poderia, na rua, poderia estar fazendo algo de errado, assim, tipo, usando drogas, as coisas assim. Antes de eu vir pro Dorcas, tipo, era bem raro eu lavar a louça em casa, assim, tipo, eu não lavava, assim, a mãe mandava, assim, eu falava que já ia, assim, e ficava enrolando até a hora de vir pra escola, daí partia pra escola, assim, não lavava a louça de jeito nenhum. Thank you.
Hoje nós atendemos aproximadamente 180 crianças e adolescentes e suas famílias, com o propósito de transformar as suas vidas. E nós hoje oferecemos várias atividades: grupo de escoteiro, o educacional, letramento, escrita, esporte. Hoje nós temos a capoeira, nós temos o futebol, ou seja, a educação física juntamente com o futebol. Temos música, que são dois corais, flautas e metais. Nós temos oficinas de robótica. Temos também oficina para os adolescentes, que é o Impulso Jovem, para que esse adolescente seja preparado para poder competir no mercado de trabalho. E também oferecemos 4 refeições diárias. O que que a gente quer com isso? Que a criança saia da escola e venha para o projeto, para não se envolver em coisas que não são boas dentro do bairro dela, para que ela possa usufruir dessa oportunidade. E assim nós podemos dizer para ela que ela é importante, que ela é útil, que ela faz parte de uma sociedade. E não é só a fome. Eu acabo até de atender um pai que chega com uma criança que ele não consegue tratar, uma dor muito forte, dor de dente. E a gente tem a conexão com profissionais que são dentistas e que querem dispor do seu tempo, do seu talento, com crianças que precisam, e fazer essa conexão. Então, não tem como você ensinar nada para uma criança sem antes matar a fome, matar uma dor de dente, resolver uma alergia ou qualquer outra dor, né? Eu acho que a gente está aqui para servir e para ajudar a transformar a vida de cada um deles, plantando sementinhas que em algum momento vão desabrochar, podem desabrochar ou não podem, podem não desabrochar também. Eu acho que o nosso trabalho aqui é colocar essas sementes em alguma terra, elas florescem, elas germinam. E aí os frutos, alguns a gente vê colher e outros a gente aguarda e espera e confia nisso. Inclusive, nós temos muitos exemplos de crianças que hoje continuam na escola ou que retornaram mesmo às aulas por conta dessa parceria.